Pensa na bunda dura, praia, final do ano, verão, segura, você aguenta. Vai, cu duro, paniquete, vem. Pensa na bunda dura, praia, final do ano, verão, segura, você aguenta. Vai, cu duro, paniquete, vem. E para fazer esse igual, ó, antes eu jogo uma sombrinha aqui marrom escura, ó, e esfumo tudo para cá, ó, tá vendo? E aí agora eu vim com um delineador cremoso e um pincel que não é nem pincel de maquiagem, ó, é pincel de pintar desenho. E aí vim, mas olha, estamos no processo. Gravei para vocês porque eu sei que vocês me querem mais aqui, eu também me quero mais aqui. Deixa eu contar um negócio para vocês. Eu tô sem babá e sem funcionária na minha casa. Então, eu tô tentando me virar em mil, assim como a maioria das mulheres do nosso Brasil. Então, gravar com criança pequena, com almoço, com casa, com tudo, é um pouquinho mais difícil, mas vocês viram que eu tô dando conta, né? Tô aqui com vocês, então eu fico um pouquinho aqui, vou um pouquinho pra lá. Nem sempre eu vou estar com o celular na mão, por quê? Porque a criança, ela exige muito da gente. E o Gabi está numa fase que ele já pegou raiva do celular, ele não quer mais celular na mão. Quando ele me vê com o celular na mão, ele para de conversar, não quero mais celular. Então, quando eu tô perto dele, eu procuro ficar mais sem o telefone. E o Marcelo, hoje, criou uma reunião, uma festa. Vai aqui vir, em casa. Ai, meu Deus, eu que vou correr! Eu que vou correr! Deixa eu ver onde que ele se escondeu. Onde será? Achei! O Matheus Gabriel! Ganhei! 1-0. Vai, sua vez. Vai, bate aí. Vamos esconder. Vai ficar. Gente, exclui o vídeo. Quem viu, viu. Quem não viu, não vê mais. Fala, filho. Vai ter festa? Ah, não gostei. O vídeo que eu tô com a cara fazendo muito charme, tipo... Não quero. Nem eu tô gostando da minha cara. Ok. Vou pro meu quarto agora, porque... Ih, instalaram um vidro aí? Ah, graças a Deus, você é louco. Ai! Quero que saiba! Vai! Vai!
E não é especial, hein, Mileta? Abrimos o festival, abrimos o Rodeio de Tu e ganhamos esse prêmio aqui. Que é o pior show do Rodeio. Cara, a gente fica muito feliz porque é um prêmio simbólico, mas foi realmente de coração. Você gosta? Eu tirei Jesus, tava de lago no meu bicho. Toma, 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 toma. Errou! E aí? Treinou hoje? Claro que não, né? Feriado. Se você não é um bolander como eu, você não foi na academia. Seguinte, coloquei a roupa de treino. E aí fiquei ensaiando e treinar, não treinei até agora. Beleza? Beleza. Tudo bem, cheguei tarde em casa. Cheguei às 4 da manhã, tava cansado, mas eu vou treinar hoje, tô com a roupa de treino. E aí eu pensei, eu preciso comprar umas lâmpadas, queimaram algumas lâmpadas dessa, ó. Então eu tô indo lá na loja comprar, desci, aí lembrei que esqueci a chave do carro, aí tô subindo de novo pra pegar a chave do carro. Vambora, vambora, o dia tá corrido. Ia fazer a piada, mas o alarme parou. Seria engraçado se não fosse trágico. É muito louco, né, meu? Eu postei uma foto aqui com a bandeira do Brasil. Hoje um dia muito importante para a nossa nação, um dia muito importante para a história do Brasil, da história do Brasil. E aí eu postei uma foto com a bandeira do Brasil e a galera já começou: ah, você é bolsominion, seu gado. Aí outra galera falou: ah, deu para perceber então que você é Lula, você tá do lado dos ladrões. Gente, que povo maluco, né? Falar de política é muita loucura. Eu não falo de política aqui nas minhas redes sociais justamente por isso. As pessoas não querem mais saber sobre o futuro do Brasil, planos bons ou planos ruins, o que é legal para o país, o que não é. Eles querem só tretar e xingar. Eu não falei de nenhum político. Olha que louco. Sabe o que eu quero falar? Sabe o que eu quero representar com essa foto? Que eu amo o meu país. Que a gente mora no Brasil por opção. Eu poderia escolher algum outro país para ir morar, e não estou falando isso com arrogância, não. Estou dizendo mais por segurança ou por desgosto de tudo que vem acontecendo no nosso país há anos. Mas não, eu estou aqui porque eu amo o nosso país. Eu amo demais. Eu quero ver esse país aqui, o Brasil. Eu quero ver indo para frente, eu quero ver crescer. Eu quero ver um país sem corrupção. Eu quero ver os hospitais funcionando, as escolas funcionando. O povo, todo mundo, a população feliz com o resultado do que a política faz. E não, a gente vê justamente ao contrário, inclusive a galera brigando em cima das pessoas que estão dominando a gente. Então é muito louco a gente ficar brigando por político. Eu não sou de político nenhum, eu sou do Brasil, eu quero que o Brasil vença. Se eu puder dar uma dica para você que está assistindo, para você que está vendo esse vídeo aqui, ó, para de brigar por esses caras que não estão nem aí para você, mas nem aí para você. Eles querem o seu voto, só, então não estão nem aí para você. Faz o seguinte, vamos lutar junto, para que a pessoa que esteja no poder, independente de quem ela seja, trabalhe para nós, trabalhe para o povo, trabalhe para o país. Vamos fazer isso, sério? Mas absorva essa dica de verdade, esquece ficar brigando por político.